Famoso pelas suas atuações em La Casa de Papel, Álvaro Morte, ou melhor, professor Sérgio Marquina, encantou o Brasil com sua ótima atuação e bela inteligência. Tá curioso para saber mais sobre o nosso querido professor? Então vem descobrir os 45 fatos surpreendentes sobre Álvaro Morte. Já vai dando aquele like, se inscrevendo aqui no nosso canal, para você ficar por dentro de tudo sobre La Casa de Papel, entre outras curiosidades sobre os atores. Agora vamos parar de rolar e é o que interessa. Álvaro Morte, ou melhor, Álvaro Antônio Garcia, é seu nome verdadeiro. O sobrenome Morte é apenas um nome artístico que o ator decidiu colocar. Que bizarro, né? Nasceu na Espanha, faz aniversário no dia 23 de fevereiro, tem 44 anos e recentemente mora em Madrid. Álvaro é um ator muito dedicado à sua vida e tem uma família linda, composta por dois filhos, na qual são gêmeos, cujo nome é Juliette e Léo, e sua linda esposa chamada Blanca Clemente, que é uma estilista de sucesso. Ele já confessou que ama cozinhar e também praticar esportes. E se você pensa que ele é somente um ator, você está enganado. Álvaro Morte também é diretor e produtor, além de já ter criado uma campanha de teatro. Ele já ganhou prêmios por ser melhor ator principal, protagonista e ator mesmo. Além de La Casa de Papel, já participou de muitas outras séries e filmes, como Hospital Central, 2002, Aro Vesiliego, 2009, Bandoleira, 2012-2013, Lula, La Película, 2007, entre outras séries de TV, além de participar do filme Durante La Tormenta. Ele, Álvaro, gosta muito do filme Um Americano em Paris e também ama ler o livro Amor nos Tempos de Coleira. Além disso, nosso astro também já confessou que ama sair para cinemas e ler em suas horas vagas. Sem dúvidas, né, galera? Sua carreira cresceu de verdade com o personagem Sérgio, ou melhor, professor, a mente sábia por trás do roubo da história. Na real, o que seria da série sem ele? Nada, né? Suas redes sociais é um sucesso e ele compartilha muitos momentos com o elenco de La Casa de Papel, como vocês estão vendo. O que muitos ficam sem entender é o porquê do sobrenome artístico Morte, já que é um sobrenome tão bizarro e temido por muitos. Mas o ator nunca se manifestou sobre o sobrenome artístico, na qual escolheu. Estranho, né? Além desses fatos bem interessantes sobre o ator, Álvaro já passou por alguns momentos complicados em relação à sua saúde. Isso porque, quando tinha um pouco mais de 30 anos, ele descobriu que infelizmente tinha câncer na sua coxa esquerda. E com isso, Álvaro achou que não realizaria nenhum sonho, ou melhor, não chegaria onde está agora. Mas graças a Deus e a sua dedicação ao tratamento, ele venceu o câncer e ficou curado dessa doença. A vida do Álvaro Morte, quer dizer, professor, é uma inspiração para muitos, né, galera? Essa superação do câncer, essa batalha para sempre se manter saudável, sem dúvidas, escolher uma pessoa certa para amar. Que nosso eterno professor continue fazendo esse sucesso todo no mundo inteiro, não só em La Casa de Papel, mas também em outras séries e filmes que estão por vir. E aí, galera, gostaram do vídeo? Tenho certeza que sim, né? Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam dessa história de superação, mais história de vida do Álvaro Morte. Obrigado por assistir até aqui, galera. Voltem sempre. Valeu!